espetáculos Fernando Pereira, 20 anos ao serviço da cultura em Portugal. Somos uma equipa de profissionais. Não hesite, contacte-nos. Temos tudo o que precisa para a sua festa, desde animação infantil, insufláveis, palcos e geradores, grupos de baile, grupos com palco móvel, artistas nacionais e estrangeiros, nomeadamente Zé do Pipo. Aí malta, com o Zé do Pipo já ninguém pimba. Toda a gente zumba, zumba! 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 Susana. E voltou essa dor que já estava esquecida. E voltou essa mágoa que estava perdida, mas também a saudade. Pedro Miguel. Não adianta esconder, está escrito em teu olhar. Não adianta esconder, eu sinto até no teu tocar que o nosso amor está diferente. Não há mais chama entre a gente. Não adianta esconder. Tita. Está na moda sim, está na moda sim. As latinas. Um Zé, um Zé ninguém. Quero lá saber se é um Zé ninguém. A mim só uma coisa é que me convém, é ser muito amada pelo Zé ninguém. Vítor Rodrigues. Vou-te ensinar, vou-te mostrar que esta nossa que chegou agora. Vais aprender, vais delirar, este som é que está. Minhotos marotos. Vai ser o da concertina. Quem empina a palheta, se ela deixar, quem lhe empina a palheta. Mas pode ser o baixista. Vai tocar baixo lá embaixo, se ela deixar, vai tocar baixo lá embaixo. Ou aqui o baterista. Saúl. Eu nunca vi nada assim. Destruirão gerações com tanta austeridade. E as contas deles estão certas, diz o Gaspar com a batuta. É tudo a bem da nação, eles são os filhos da lua. Linda. Dançar na pista é o que estará. Vamos todos juntos bailar. Quando começa, roda sem parar. A gente anima, troca de par. Isto é loucura, é muito amor. Santa Maria. Eu sei, tu és a minha loucura, mas eu já não sei se eu sei, se és o amor que sonhava e que sempre quis ter. Os Solitários. José Alberto Reis. Que te amo, que te adoro e te quero para sempre. Tu alma e minha alma é loucura. Todo é um sonho que me sei procura. Que te amo, que te adoro e te quero. Tau e Nando. Manuel. Augusto Canal. Eu meto a primeira no popó da namorada. Eu meto a segunda no popó da namorada. Meto a terceira e a quarta e até mesmo a marcha atrás. Contactos 917608-364 ou por e-mail fernandopereiraespetáculos@hotmail.com. Agora associado da AGEP.